Não é à toa que eu digo que gente que faz e acontece passa por aqui. E faz e acontece não só no Miolinha de Belo Horizonte, aí, porque tem muita gente que tem um talento, é o caso da Vera de Oliveira, que vocês vão conhecer. Eu me encontro aqui em Pedro Leopoldo. E aqui dentro a gente descobriu aqui um salão, mais do que um salão, um coffee fantástico que tem o seu nome, não é isso? Vera de Oliveira Coffee. E começou quando esse filme, eu sei que você não é daqui, você veio para cá, tem 24 anos e nesse templo da beleza aqui, que vocês vão conhecer, é igual ou melhor que muitos salões de Belo Horizonte e tem um custo-benefício fantástico. Estou errado ou não? Meu, o brief tá bom? Tá certíssimo. A gente realmente procura trabalhar com muita qualidade e com muito carinho, né? Para que as pessoas realmente tenham vontade de estar aqui dentro com a gente. São quantos profissionais aqui dentro? Hoje nós somos 40 profissionais que trabalhamos aqui para estar atendendo uma clientela hoje de 13 mil clientes. Atendemos uma média de 3 a 4 mil clientes por mês. Uhum. E não só de Pedro Leopoldo, né? A gente atende toda a região, BH e todo o vetor norte. Pois é, tem muita gente que vem de Belo Horizonte para cá. Nós estamos aqui do lado do aeroporto, também de Confins. Muita gente vem passar o dia da noiva aqui exatamente pelo custo-benefício, não é isso? Custo-benefício, qualidade e acolhimento. Uhum. Nós somos apaixonados por gente. Então, nós amamos pessoas. Então, as pessoas, quando vêm aqui, elas sentem acolhidas, elas sentem amadas e têm vontade de voltar e mandar outras pessoas para estar aqui com a gente também. E daí a bola de neve não para de crescer. Exatamente, esse é o crescimento. No ano passado, nós tivemos um crescimento de 20% no momento de crise. E nos primeiros 6 meses, nós já crescemos 15%. O bacana que eu estou conhecendo dela, a sua mão diz que é um espetáculo, que você faz loucuras, realmente deixa as mulheres enlouquecidas. Mas é o lado do empreendedorismo, não é isso? Isso, é. Eu amo essa questão de estar trazendo o melhor para os meus clientes. Então, eu estou buscando o tempo todo qualidade, buscando conhecimento, não só no Brasil, como eu viajo para a Europa todo ano. Eu vou para as maiores academias para trazer o melhor de lá para cá. Bem, isso passa exatamente pelo prêmio. É o prêmio Sebrae, não é isso? É o prêmio do Sebrae de empreendedorismo e mulher de negócios, né? É um prêmio que avalia qualidade, avalia conhecimento, organização e crescimento mesmo. Então, foi fantástico ganhar esse prêmio de empreendedorismo do Sebrae no ano passado. Tá. O que você diria para quem está começando e o que você, independente de Deus, agradece de ter exatamente esse espaço e essa convivência, esse network, não só com seus funcionários, mas como também com a cidade, com a nossa Belo Horizonte também, vizinho. Eu agradeço demais. Assim, meu time, né, que está comigo o tempo todo, a gente chega a trabalhar até 14 horas por dia. A família, que é minha família, é muito importante. E a receita do sucesso? É o amor pelo que faz. O dinheiro é secundário, é você realmente trazer amor pelo aquilo que você faz. Eu acho que esse é um dos grandes segredos. Quando você faz aquilo porque você ama de verdade, você tem o prazer de ter pessoas do seu lado, eu acho que a coisa fica mais fácil e o crescimento é... Danada. Parabéns para você. Hoje está lotado aqui. E, enfim, foi um prazer vir aqui e mostrar que gente que faz e acontece... Está em tudo que é lugar, mas, sobretudo, aqui, nas pequenas coisas que a gente vê aí, mais do que um coração, mas a gente vê uma grande empreendedora. Parabéns em nome do nosso programa aqui, viu? Tudo de bom. Muito obrigada, eu que agradeço. Fiquei muito feliz quando eu fiquei sabendo que vocês estariam com a gente aqui na comemoração dos 24 anos, né, de história. E de 2 anos de casa nova, né? Não, vou agora brindar lá embaixo. Beijinho do titio. Titi Pauli. Na verdade, eu sou cliente da Verinha antes dela ser nossa cliente no escritório, né, Leandro? E a minha história com a Verinha já tem quase 20 anos. Ela nos convidou para fazer esse grande empreendimento. É um salão com linhas de arquitetura contemporânea,
A ideia é a receptividade de todos os clientes, um ambiente confortável, sofisticado, com uma boa iluminação e ventilação natural. Esse primeiro pavimento são a parte de escovas, química, corte e manicure. E essa ampla recepção. Lá em cima a gente tem salas privativas para atender a estética feminina, a sala da noiva, que é um cantinho muito especial que a Verinha adora, e a parte de estrutura para funcionário. Foi uma grande honra para o nosso escritório ter feito parte desse empreendimento. E a Verinha só agradecer a oportunidade e um brinde ao sucesso. O atendimento dela aqui é espetacular. A gente chega, fica bem à vontade. O Emerson, que está trabalhando com ela agora, atende a gente super bem. É muito bom, eu gosto bastante.